Congresso Internacional sobre Drogas, Lei, Saúde e Sociedade. Uma oportunidade inédita para se redefinir os rumos da política sobre drogas no Brasil. Boa tarde a todas e a todos. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer e parabenizar todos envolvidos na organização desse congresso, personalizando na figura do Renato. Mas acho que muita gente já falou sobre isso, mas não dá para vir aqui falar sem dizer o quanto esse congresso emocionou a todos que se envolvem há muito ou pouco tempo no tema da luta contra a proibição e contra a política de drogas na maneira como ela é feita hoje. Acho que o que foi feito aqui, poder discutir com a seriedade, com a profundidade, com a interdisciplinariedade, né, os temas da política de drogas num momento de tanto sufocamento do debate, é sem dúvida algo que tem um efeito para a possibilidade de transformação muito grande. Então me emocionei muitas vezes aqui com depoimentos, com olhares, e certamente que esse tipo de emoção possa ser um impulso para cada um que veio aqui, não apenas como curioso, estudioso, mas é muito difícil estar nesse tema sem ser também um militante de transformações, e que para cada um e cada uma que vieram aqui com essa perspectiva possam sair com esse impulso renovado, que a batalha lá de fora é grande. Eu queria dizer aqui que o tempo não é grande, mas eu queria dizer uma premissa inicial da minha fala, que é: qualquer proposta sobre esse tema, do ponto de vista de modelo, que é isso que a gente está discutindo aqui, que não envolva a regulamentação de todas as drogas, que não envolva a possibilidade de acesso com regulamentação, com controle de absolutamente todas as drogas, na minha opinião, é uma posição hipócrita para ser defendida. Acho que essa é uma premissa que eu acho fundamental que seja colocada no debate. É uma premissa do ponto de vista de convicção pessoal, do ponto de vista, não consigo pensar em alternativa que permita, acho que talvez um pouco menos, mais longe da hipocrisia, talvez seja aquela que proíba completamente tudo. Mas a situação de você manter propaganda de bebida, né, e você ter proibição e criminalização e botar na cadeia quem consome, essa situação, sem dúvida, é uma situação hipócrita. Para mim, o que ilustra mais claramente isso, acho que é uma metáfora, e acho que tantas metáforas já foram usadas aqui, e para mim foram tão importantes, tantas metáforas, eu já trabalho com o tema, falo sobre o tema bastante, mas foram tão importantes que acho que vale a pena usar metáfora que ajuda a gente na batalha sobre esse tema. Uma metáfora para mim muito importante, já pensado sobre esse tema, é a história da Bela Adormecida. A história da Bela Adormecida, para quem não lembra completamente, é a história de pais que no nascimento da filha não convidam, né, a bruxa, a bruxa não convida, só convidam as fadas e não convidam a bruxa para vir para o nascimento da filha. E aí a bruxa, quando vem, quando, né, aparece sem ser convidada, e ela fala: olha, vocês não me convidaram, e a maldição que eu vou jogar na filha de vocês é que se ela encontrar uma roca, ela vai espetar o dedo nessa roca quando ela tiver 18 anos, e aí ela vai dormir para sempre, né? E aí, qual é a alternativa da família, do rei, da rainha? Qual é a alternativa deles? É o famoso diga não às rocas, né? Escondem e proíbem completamente as rocas naquela sociedade. Acontece que é impossível você proibir todas as rocas. As rocas estão lá, alguma roca guardada ficou. E quando a Bela Adormecida, com 18 anos, se encontra pela primeira vez com uma roca, que ela nunca tinha sido informada sobre o que era uma roca, o que aquilo podia fazer, como operava uma roca sem espetar os dedos, que era sem dúvida a coisa mais sensata a ser feita, ela espeta o dedo e dorme eternamente até que o príncipe apareça. Como na vida real é muito difícil esperar que os príncipes apareçam, a gente precisa aprender a conviver com as rocas. Então, qualquer modelo, na minha opinião, que trabalhe com, que queira ser sincero, teria que trabalhar a convivência com as drogas da melhor maneira possível. E não, e acho que o exemplo do tabaco, para mim, é o exemplo mais forte. Quer dizer, a única droga que uma política pública, de fato, reduziu em massa o consumo na população
foi o tabaco. E só foi possível porque se tratava de uma droga regulamentada, uma droga lícita, mas regulamentada, e na qual o Estado conseguiu ter uma política de diminuição dos males que o tabaco causa na sociedade. Dado isso, eu acho que isso não significa que para a gente chegar lá não haja etapas, não haja modelos, não haja possibilidades. A gente tem que saber que qualquer modelo de meio termo tem riscos enormes. A lei de 2006 é um modelo de meio termo. A lei de 2006 parecia naquele momento, né, quando ela diz que o usuário não vai ter prisão, parecia um avanço. A lei de 2006 é a lei mais dura sobre drogas que o Brasil já teve. Porque uma lei não é o que está no papel. A visão de que lei é o que está no papel é uma visão de quem não compreende o direito. A lei é a maneira como a lei é aplicada. E desde que a lei de 2006 existe, a gente nunca prendeu tanta gente por causa de drogas. A gente tinha 60 mil pessoas presas quando a lei foi promulgada por causa de drogas, e a gente tem, segundo os últimos dados, 135 mil pessoas, e esse número ainda é subestimado. Ou seja, essa é uma lei que produziu encarceramento, ela não é uma lei que tirou as pessoas. Por isso ela é evidentemente uma lei mais dura. Todo o discurso que diz que nós vivemos hoje uma situação pior porque a lei foi mais branda é um discurso evidentemente fora da realidade. Nunca se perdeu tanto e nunca o problema apareceu tão grave quanto agora. Ou seja, prender não parece ser o caminho. Então, acho que é preciso tomar cuidado com os caminhos de meio termo, sem dúvida. O que não significa que a gente não pode olhar para lugares que adotaram caminhos de meio termo e ver o que é possível aproveitar disso dentro de uma batalha política de ampliando as possibilidades, sabendo que a gente tem que tentar fazer a sociedade conviver com as drogas de uma maneira melhor, portanto ter menos problemas de saúde e menos violência ligadas com ela. Então, acho que tem, para tratar disso, acho que, tentando enquadrar isso dentro do meu tempo, não dá para falar de um problema que é um problema que sempre aparece quando a gente vai falar de modelos, que é a proibição internacional. Então, olha, não dá para mexer no tema porque existe uma proibição internacional. Então, acho que aí tem duas coisas a serem ditas. A primeira é, o cenário internacional, pela primeira vez em muito tempo, né, ou pelo menos em 15, 20 anos, pelo menos desde que se começa a fazer redução de danos aqui no Brasil, o cenário internacional é hoje mais progressista do que o cenário interno, mais liberal do que o cenário interno. A nossa situação está tão grave que a gente conseguiu ultrapassar em conservadorismo o cenário internacional. O cenário internacional hoje existe, há abertura para o diálogo. E acho que ali é um fórum importante da gente batalhar e fazer uma batalha política no plano internacional para conseguir, e existe caminhos para isso, acho que no meu tempo não cabe isso, para conseguir que os fóruns internacionais respeitem a liberdade de cada país para buscar a política de drogas que seja melhor para o seu povo, que seja que respeite melhor a liberdade do seu povo, que seja mais eficiente para promover saúde para o seu povo. Esse acho que tem que ser um objetivo claro do ponto de vista internacional. Que os limites que a comunidade internacional coloque não sejam para gerar encarceramento, mas sejam limites de respeito aos direitos humanos. Claro que internacionalmente tem que se continuar e dizer a internação compulsória é violadora de direitos humanos e é ineficiente. Então isso deveria ser proibido, já existem recomendações, mas deveria ser proibido com a força que hoje as drogas são proibidas. A internação compulsória deveria ser proibida no plano internacional para que os estados não possam e não tenham o direito de violar os direitos humanos, como vem fazendo aqui em alguns outros países. Poucos, mas em alguns outros países. Do ponto de vista de internação compulsória. Mas essa abertura, ela significa, na minha opinião, a possibilidade de olhar para outros modelos. Outros modelos, todos eles ainda caminhando a passos pequenos dos lugares onde a gente deve chegar. E acho que a gente hoje, como modelos, tem algumas coisas. Acho que tem que olhar, sem dúvida, por mais irônico que pareça, acho que se alguém falasse isso que eu vou falar agora num seminário desses há 2-3 anos atrás, seria internado compulsoriamente. Mas tem que olhar para o que está acontecendo nos Estados Unidos, sem dúvida. Como é possível que no centro da proibição seja o primeiro lugar do mundo onde se legalizou uma droga considerada ilícita pelas convenções internacionais, que foi a legalização da maconha no estado de Washington e de Colorado? Como é possível que isso tenha acontecido ali? Esse, sem dúvida, é um espelho para a gente, no ponto de vista que algo a gente tem que fazer para chegar lá. Então, acho que isso desmistifica a ideia de que é impossível
fazer isso. Se foi possível nos Estados Unidos, certamente é possível aqui, e não dá para dizer que o debate aqui, que o Brasil não está preparado para isso. O que o Brasil não está preparado é para viver a situação que a gente vive hoje. O Brasil não pode estar preparado para ter tanta gente morrendo por causa da violência e por não ter tratamento de saúde adequado, como a gente vê, por conta dos preconceitos, como a gente viu tanto hoje aqui. O Brasil não está preparado para tanta morte, tanta violação de direitos humanos. O Brasil não está preparado para que pessoas, como depoimentos que a gente viu aqui, que sofrem de câncer, não possam fazer uso de um remédio porque o preconceito e o medo de que isso possa ser liberado contamina os formuladores de políticas públicas e, inclusive, os médicos do Brasil. Esse ponto da cannabis medicinal, para mim, foi uma das chaves para o começo do fim da proibição nos Estados Unidos. Esse ponto, quer dizer, o fim do estigma que acontece lá, que aconteceu nos Estados Unidos a partir da cannabis medicinal, para mim é uma chave que a gente tem que enfrentar aqui no Brasil, e é preciso que se diga, acho que hoje foi dito aqui de fazer projeto de lei sobre isso, não é necessário nenhum projeto de lei porque a cannabis medicinal se aceita no Brasil. A lei de 2006 prevê a utilização da cannabis ou de qualquer outra droga para fins medicinais, basta que a Anvisa determine isso. É preciso que haja pressão em cima desses órgãos para que a crueldade não prevaleça sobre o respeito aos direitos humanos, que hoje é uma situação de crueldade. Então acho que a gente tem que olhar para o modelo americano, tem que olhar para o modelo uruguaio, que ainda não está implementado, mas tem que olhar para o que vai acontecer lá e se inspirar naquilo. Tem que olhar para os modelos de descriminalização que, se não chegaram ainda num ponto definitivo, em vários momentos geraram uma possibilidade de uma política de saúde que não seja a política da exclusão completa e da internação como é aqui. Tem que olhar para os estados e os países, que são vários no mundo inteiro, que estabelecem critérios claros para diferenciar quem é usuário e quem é traficante. Claro que a gente pode dizer, como muitas vezes foi dito aqui, isso é algo para beneficiar a classe média, você conseguir separar o usuário do traficante de maneira clara. Esse é um argumento que só poderia ser usado se a gente não tivesse uma seletividade na nossa polícia, uma polícia tão preconceituosa como a nossa. Porque o que acontece hoje é que as pessoas que são pegas com pequenas quantidades de drogas e moram na favela, essas pessoas são os traficantes. As pessoas que são pegas com pequenas quantidades de drogas, às vezes até grandes, e moram no asfalto, para usar a metáfora, essas pessoas são os usuários, do ponto de vista da lei. Isso a gente não pode tolerar. Se a gente ainda não vai chegar num ponto ótimo de ter uma convivência com as drogas, a gente precisa parar com essa criminalização completa da pobreza, essa política cruel e perversa que trata as pessoas pobres e com abuso de drogas como se fossem criminosos. Isso não está escrito na lei, mas a lei não é o que está escrito. A lei é o que acontece na prática. Então acho que a gente tem sim que pensar em modelos intermediários, espelhando e olhando os lugares onde essas coisas estão certas, mas sabendo dos riscos que estão contidos nisso, como aconteceu na lei de 2006, e sabendo que não é possível ter como alguma coisa, sabendo que o tamanho da hipocrisia que existe em qualquer alternativa que não seja respeitar a liberdade das pessoas e respeitar e buscar uma política que seja eficiente e não simplesmente que seja a mercantilização do sofrimento para conquistar votos, como a gente vê no projeto do Osmar Terra e em várias outras iniciativas em todos os partidos do Brasil atualmente, qualquer outra alternativa que não seja isso é muito longe, não pode ser tolerado. Agora, para chegar lá, eu acho que a gente tem que debater a fundo todas as alternativas. Essas alternativas para lidar com uma situação que é a situação que o Brasil vive hoje. E que, para quem tem um mínimo de respeito aos direitos humanos e de solidariedade com outros seres humanos, pode dizer, o Brasil não está preparado para viver o que a gente está vivendo hoje.